Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de ASMR. E antes de começar hoje, eu quero compartilhar com vocês uma página que é a Lolita Store, página de lojinha online no Instagram, onde tem esses cropped faixa e várias outras blusinhas e outras roupas maravilhosas para mulheres. O link vai estar aqui embaixo na descrição para quem quiser dar uma conferidinha. E elogiem muito a modelo, né? Porque sou eu, a modelo de todas as publicações, tá? Certo? Claro que vocês, meus seguidores, meus inscritos, vão ter cupom de desconto. O meu cupomzinho é MARYSZ, o nome do meu canal. E agora fiquem com o vídeo. Seja bem-vindo ao meu salão. Em que eu posso lhe ajudar hoje? Você quer fazer uma hidratação, cortar um pouquinho as pontas, ok, um pouquinho ressecado. Pouquinho de frizz, já faz um tempinho que você não tira as pontinhas. Ah, você fez uma química também recentemente. Então, eu vou começar lavando seu cabelinho. E depois a gente corta as pontinhas e faz a hidrataçãozinha. Como você me comentou que ele tá um pouco seco, com um pouquinho de frizz, que você fez uma química recentemente, eu vou utilizar esse shampoozinho aqui, que ele é de reconstrução profunda. Ele vai ajudar a fazer a cauterização do seu cabelo. Vai repor as vitaminas. E ele vai ficar mais brilhoso, mais hidratado e claro, sem frizz. Venha mais perto. Massagear bem com os dedos o seu couro cabeludo. Vou massagear bem o seu couro cabeludo. Eu vou usar esse caminho aqui de carregador para simular o chuveirinho, para nós tirar o produto do seu cabelinho. Ok?
Agora, então, eu vou pentear o seu cabelo, desembaraçar ele, se é que tem algum nozinho. E aí nós vamos cortar as pontinhas, só as pontinhas. Agora então eu vou tirar as pontinhas que você havia comentado.
prontinho, você gostou? O corte. Agora, então, eu vou passar o antitérmico no seu cabelo e nós já vamos escovar ele. Vou deixar ele lisinho. Do jeitinho que você gosta. Agora então eu vou começar a escovar. Prontinho, espero muito que você tenha gostado desse tempo comigo, de estar aqui no meu salão. Espero muito que você tenha gostado do resultado também. E sempre que você precisar, eu estou à sua disposição. Um grande beijo e até o próximo vídeo!